Cacete das Artes, bairro da Graça. Exposição de Mário Cravo Júnior, 25 de fevereiro de janeiro, desculpem, 2013. Palacete das Artes e os visitantes do movimento dos ciclistas visitando a exposição de Mário Cravo Júnior em 25 de janeiro de 2013. Pátria amada, Brasil. E uma das obras expostas. Para quem não conhece, não viu as obras dele ainda no Parque de Pituaçu, pode ir no Parque de Pituaçu, como pode vir aqui no Palacete das Artes, que fica no bairro da Graça, perto do famoso bairro da Barra, em função do carnaval.